Portal AgroLink finaliza os trabalhos aqui na 37ª Expo Inter, no Parque de Exposições Brasil em Esteio, no estado do Rio Grande do Sul, em parceria com a empresa Tatu Marquesan. O Portal AgroLink trouxe o seu estúdio avançado aqui na maior feira do agronegócio gaúcho para fazer um balanço sobre as ações da Tatu Marquesan. Está ao meu lado o Luiz Fernando Long, ele que é gerente regional de vendas aqui no estado do Rio Grande do Sul, e também o Carlos Varela, responsável pelo departamento de marketing da Tatu Marquesan. Luiz Fernando, eu começo perguntando para o senhor a realização, a atuação, melhor, da Tatu Marquesan nesta 37ª Expo Inter. A avaliação final que o senhor faz deste evento aqui no Rio Grande do Sul. Bom, como todos os eventos da Expo Inter, foi um sucesso. Dentro daquilo que dos nossos objetivos que foram traçados para essa feira, foram totalmente atingidos. Principalmente com a visitação dos nossos clientes revendedores, dos nossos clientes produtores, onde eles puderam trazer as sugestões de melhoria dos nossos produtos, conhecer nossos produtos e ter um contato maior com o nosso pessoal de engenharia, ajudando a desenvolver melhor os nossos produtos. Trabalhos estes que ajudaram a auxiliar os produtores a sanar as suas dúvidas no campo aqui com o pessoal da Tatu Marquesan. É claro, aqui nós temos o pessoal de vendas, tem o pessoal de pós-venda e uma estrutura toda que veio da fábrica. Luiz Fernando, de uma maneira geral, quais foram os equipamentos e implementos mais procurados aqui no estande da Tatu Marquesan? Hoje o que predominou foi a nossa linha de plantio. Em segundo lugar, veio o preparo do solo e por aí outros produtos mais, como roçadeiras, distribuidor de calcário e toda a nossa linha. Carlos Varela, Tatu Marquesan presente nas principais feiras do agronegócio nacional. Estamos aqui na Expo Inter em Esteio. Agora fechando aí com chave de ouro esta atuação, o calendário agro nacional, a avaliação que o senhor faz de toda esta participação da Tatu Marquesan nestes eventos agrícolas. Amigos que estão nos prestigiando, nos vendo, queremos primeiro agradecer a presença de todas as pessoas que passaram por aqui. Sejam nossos amigos, nossos produtores, nossos parceiros da imprensa, da área de comunicação, todos aqueles que vieram aqui até nos cumprimentar, porque a feira não é só negócio, a feira é um relacionamento, a feira é aquele encontro que muitas vezes você tem um contato por telefone, não conhece a pessoa, aí você vem aqui e vai falar, olhando nos olhos, quando ele falar com você, você vai saber quem são essas pessoas. Então eu quero agradecer a todos que passaram, deram uma passada aqui e presenciaram a marca, a nossa bandeira, o nosso trabalho, as pessoas que estão aqui, nossos vendedores, pessoal do pós-venda, pessoal da engenharia ter presente, diretoria, todos vieram prestigiar. Essa jornada encerra uma jornada de trabalho muito grande, que ela começa em fevereiro no Show Rural Copavel, passa já pelo Rio Grande do Sul e Nome Toque, vai a Rio Verde, volta na AgriShow, vai a Brasília, Brasília vai lá no extremo da Bahia e depois vem encerrar aqui no Rio Grande do Sul. Isso é uma história, porque por onde nós passamos, seja no Goiás, seja na Bahia, seja em Brasília, em qualquer lugar, no estande nosso, vai sempre aparecer um gaúcho. O agricultor, seja ele gaúcho ou de que estado for, tem um grande desafio, que é sanar a fome desse país. E a Marquesan, ela está empenhada com isso. E para ela estar empenhada, ela tem que estar junto com o homem do campo. E de que maneira ela vai estar junto com o homem do campo? Vindo participar nos eventos, conversando com ele, vendo a necessidade, as dificuldades que ele tem, e levando todas as informações para a fábrica, onde vem o pessoal nosso de engenharia, para multiplicar isso através de tecnologia, implantar novas tecnologias, para o próximo ano trazer uma novidade. Então o produto Marquesan não nasce lá nas pranchetas dentro da fábrica, ele nasce no campo, ouve o agricultor, e depois de ouvir o agricultor, você que nos traz, o homem do campo, nos traz sempre uma novidade, nos traz sempre, às vezes, um argumento. Isso transforma em tecnologia e vem beneficiar vocês. A Marquesan tem uma preocupação de estar sempre junto com o homem do campo. E o desafio é o seguinte, produzir, produzir, produzir. E plantar cada vez mais. Finalizando aqui com o Luiz Fernando, o Varela destacava toda a questão da pujança do agronegócio, da agricultura como um todo. Por isso, eu lhe pergunto, Luiz Fernando, a empresa Tatu Marquesan, sediada no estado de São Paulo, mas cada vez mais radicada também no estado do Rio Grande do Sul. Exatamente. Só para complementar o que o Varela estava colocando, quando a gente entrou há mais de 20 anos atrás pela Marquesan, aqui no estado do Rio Grande do Sul, eu sou gaúcho, e o desafio nosso foi constituir uma equipe só de gaúchos. E nós, graças a Deus, conseguimos construir essa equipe, que está até hoje aqui conosco aqui. O Portal AgroLink agradece a parceria com a Tatu Marquesan e estaremos juntos logo num próximo evento do agronegócio, Varela. Essa parceria já está a tempo. Quero aqui aproveitar, parabenizar toda a equipe da AgroLink. Desde a Gabriela, que estava aqui
panfletando, entregando material para quem passava aqui, levava uma régua, levava um portfólio da AgroLink, como acessar o site. As pessoas que estão nos vendo aí, olha, o site é um site que você tem que ver não só de manhã, você tem que ver o dia a dia, você tem que ver toda hora, você está acompanhando o que está acontecendo. Tanto é que o que aconteceu na Expo Inter, nosso stand aqui, a AgroLink levou as pessoas que estavam clicando no site. Não pode esquecer de agradecer a Aline, agradecer a Sheila, agradecer o Antônio, que veio aqui, nos fez um belo churrasco, a Nádia e toda a família Borges, que hoje aqui veio nos parabenizar com a família. Então veja bem que não é uma parceria. Hoje a gente considera a família AgroLink participante da família Tatu Marquesã. Então muitas pessoas talvez não saibam o significado disso, mas tem vários significados. A AgroLink nos fez essa parceria para levar o conhecimento, levar o contato do agricultor com a Marquesã, levar a tecnologia, inovações tecnológicas, as modificações, a estrutura, a fábrica, através do teu site, através do agrolink.com.br, dentro da sua casa, dentro do seu notebook, dentro do seu iPad, enfim. A comunicação, o homem do campo, a empresa e a AgroLink. Isso é mais um desafio. E olha que nós estamos vencendo. Já estamos aí na quarta ou quinta etapa. Em nome do portal AgroLink, também agradeço toda essa parceria com a empresa Tatu Marquesã, do nosso estúdio avançado aqui no Parque de Exposições Assis Brasil em Esteio, para o portal AgroLink, Lucas Rivas.